A multimídia é uma habilidade básica nesse século XXI que vem mudando nosso processo de conhecimento. Oferece uma possibilidade de ampliar novas dimensões, pois somos seres multimídia constantemente bombardeados de imagens, estáticas ou em movimento, sons, sensações, interagindo com a TV, o rádio, o computador, o jornal e ambientes diversos. A multimídia faz a conexão entre o imaginário humano e o mundo real. Permite a criação de ideias e a sua comunicação em diferentes níveis, visual, interativo e auditivo. Dentro do curso de design, o profissional cria projetos de conteúdo tecnológico, difundidos principalmente por meio de sistemas digitais, computador ou rede, ou em mídias eletrônicas caracterizadas pelo emprego de multimídia. Pode ser aplicada em uma variedade de contextos, tais como treinamento corporativo, jogos, entretenimento, catálogos de produtos, sistemas de informação como jornal ou revistas online. Como equivalente da própria disciplina de design, o design digital é uma atividade geradora de cultura das culturas derivadas das novas tecnologias, que estabelece novos espaços e, consequentemente, abre novas possibilidades para as pessoas que interagem com um meio totalmente aberto, sem fronteira e limites para a criatividade. Ele deve desenvolver as qualidades visuais, gráficas e habilidades técnicas para organizar informações num espaço virtual, priorizando a interatividade e os recursos tecnológicos digitais. As experiências das habilidades voltadas à experimentação das potencialidades dos novos meios de comunicação, utilizando a tridimensionalidade, a progressão temporal e efeitos sonoros e de movimento. Bom, o campo de trabalho do designer na multimídia, ou design digital, é muito amplo. Entre as diversas funções que ele pode exercer está a comunicação on e offline, produzindo CDs e DVDs multimídias, ou sites, blogs e ambientes dentro da web, na produção de material de publicidade, videogames, jogos interativos, ambientes educacionais e por aí vai.